Oi pessoal, tudo bem? Eu resolvi gravar esse vídeo para complementar o assunto sobre sopro cardíaco. Em relação ao sopro, nós já vimos, né, que é um ruído no coração causado pela forma como o sangue passa pelas estruturas do coração. Ele pode ser fisiológico, ou seja, normal, ou patológico, causado por algum buraquinho, ou algum estreitamento, ou alguma dilatação no coração. E a gente só vai identificar esse sopro através do exame físico, com estetoscópio, certo? Então, assim, eu escuto muito uma expressão que é: doutora, meu filho nasceu com sopro, ou doutora, o sopro fechou. Então, assim, o sopro não fecha, o sopro é um ruído, né? O sopro é um barulho. O que fecha são alguns buraquinhos, né? Que todos os bebês nascem. Então, isso é o que acontece normalmente. Todo bebê que nasce, ele nasce com 2 buraquinhos no coração. Um chama forame oval e o outro chama canal arterial. Essas estruturas, elas são essenciais na vida intrauterina. Então, quando o bebê está lá na barriga da mãe, essas estruturas têm que estar abertas, elas são essenciais para a vida do feto. Após o nascimento, essas estruturas tendem a fechar. Se por acaso essas estruturas não fecham, provavelmente seu bebê vai ser encaminhado para o cardiologista pediátrico para então ter alguma conduta em relação a isso. O único buraquinho que na verdade causa sopro dessas 2 estruturas é o canal arterial. O forame oval, por exemplo, não causa sopro. Então, assim, na verdade eu só quero esclarecer isso para vocês, para que a gente não use mais essa expressão, né? O sopro fechou, ou meu bebê tem um soprinho. E pensar que isso é um problemão. Então, qualquer dúvida, vocês podem deixar aí nos comentários ou mandar algum direct. Vou responder todos com o maior carinho.